A desordem dos alunos não é o maior problema da indisciplina na sala de aula. A verdade é que ela é apenas a consequência da rotina desatualizada e da falta de adaptação dos processos de aprendizagem. Por isso, é preciso refletir sobre prováveis motivos da indisciplina na sala de aula. Neste episódio, vamos conhecer uma escola que estabeleceu procedimentos e conseguiu abraçar da melhor forma os estudantes. Confira! É sempre uma alegria e satisfação participar da revista Pai Educar, que tem um trabalho há anos de compartilhar as boas práticas das escolas, dos professores e dos alunos. E falar sobre indisciplina, um assunto tão atual e pertinente, infelizmente, nas escolas brasileiras, mas tem uma experiência bem positiva em nossa escola. Mas um fato chamou muita atenção, que a professora de português, a professora Neia, chegou para mim e disse: "Professor Renan, eu preciso desenvolver meu trabalho com essa turma, eu preciso trabalhar, eu preciso expor meus assuntos, eu construí algo e eu não consigo. Você me cederia 2 aulas para que eu pudesse fazer uma ação diferente com a turma, chamar aluno por aluno, um atendimento personalizado, olho no olho, ouvir cada um, os relatos das experiências de vida?" E esse fato da professora, a prática dela, a experiência de chamar esses alunos no particular, no individual, surtiu um efeito muito grande. E percebi que estratégias às quais estava acostumada não surtiram efeito. Então, com o apoio do meu diretor, Renan de Oliveira, eu pude ter um momento particular com cada um deles. Foram horas e horas abrindo o jogo, olho no olho, desarmada, mostrando que não era inimiga deles. E, para minha surpresa, não me enfrentaram. Ao contrário, também se desarmaram. Vários acabavam no choro, contavam alguns de seus maiores problemas. Enfim, queriam ser ouvidos. E percebi que se sentiram importantes, valorizados. Interessante é que não arredavam o pé. Queriam conversar comigo, chegava até a brigar para quem ia primeiro. E eles diziam: "Confia, professora." O efeito apareceu. A aula se tornou mais leve e, ao longo do ano, as mudanças foram perceptíveis. Os demais professores notaram essa mudança. Aliás, a aluna mais difícil, ainda hoje, quando me vê, me abraça e me dá um sorriso espontâneo. Então, eu acho que deu certo. Essa estratégia deu certo. Existem horas em que é preciso, sim, um olhar diferente para os nossos alunos. Difícil perceber, mas se faz necessário. Então, a atitude da professora Neia, de português, nos mostra como é importante nos colocarmos no lugar do outro. Com este trabalho, com a ação, ali, naquele momento, ela desenvolveu nos alunos uma das competências da Base Nacional Comum, que é a empatia. E você se colocar no lugar do outro, ela se colocou no lugar dos alunos, ao ouvir os seus relatos de experiência. E com isso, ela conquistou neles a confiança e conseguiu desenvolver um brilhante trabalho com a turma. E aí, tá curtindo nossa websérie? Se você tem uma experiência positiva que conseguiu dar a volta por cima na indisciplina na sala de aula, escreve pra gente. Vamos comentar no próximo episódio alguns casos que receberemos. Até lá!